Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Como eu sempre digo aqui no começo do vídeo, se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Se você está chegando por aqui agora, eu te convido a se inscrever aqui embaixo no botão vermelho e vir fazer parte da nossa família, tá bom? Deixa meu likezinho aí que é muito importante, tá bom? Para o YouTube reconhecer que você gostou do vídeo. E é isso. Gente, antes de iniciar o vídeo, quero indicar aqui para vocês um canalzinho muito legal da minha amiga. É Raimara, o nome do canal dela é Lar da Raimara. Vou deixar a fotinho passando aí pra vocês, tá bom? Do canalzinho dela. O link do canal dela, gente, vai estar na descrição do vídeo e no comentário fixado, tá bom? No primeiro comentário fixado. É, vamos lá, gente, dar uma forcinha pra Raimara, tá bom? Ela tá rumo aí a 100 inscritos. Ela começou o canalzinho dela tem pouco tempo, acho que tem um mês por aí. E lá ela grava de tudo também, gente. Vlogs, rotina, faxina, almoço, janta. Assim, do jeitinho que vocês gostam, tá? É, os conteúdos dela é tipo igual aos meus. Então, gente, se vocês puderem ir lá na Raimara, vamos ajudar ela a chegar aos 100 inscritos. Dá essa forcinha lá pra ela. Chega lá, fala que veio por mim. Eu vou ficar muito grata a vocês. Se vocês puderem, claro, né? É, se Deus tocar no coração de vocês. É, ajudar ela a chegar nos 100 inscritos. É, falam que foi por mim, tá bom? E dão uma olhadinha lá no canal dela que vocês vão gostar muito, tá? Ela tá soltando vídeo aí toda semana também. Espero que vocês gostem do conteúdo dela. E é isso, tá bom? Aí eu vou deixar o primeiro comentário aí fixado, o link do canalzinho dela. É só vocês clicar que vocês vão direto pra lá quando terminar de assistir meu vídeo, tá? E também quero falar pra vocês que eu tô fazendo a introdução do vídeo agora, gente, porque o vídeo aí, como vocês viram, é comprinhas da semana. Eu já cheguei gravando dentro do mercado, porque eu fui já de noite fazer essas comprinhas, e aí tava muito escuro no meio do caminho para me fazer a introdução. Então, tô deixando pra fazer aqui agora, tá bom? É, pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Já expliquei no vídeo que é só comprinhas da semana até eu fazer compra, no começo do mês agora de agosto. E é isso. Espero que vocês gostem do vídeo e bora lá! Bom, gente, já cheguei aqui no supermercado. Esse supermercado não é o que eu faço compra, sabe? Todo mês. É outro, mas é, eu vim aqui porque eu não vou comprar muita coisa, né? Vou comprar o essencial mesmo. E aí, ó, esse feijão aqui, mostrando logo aqui pra vocês, tá 6,39 é o máximo. E esse feijão é muito bom. Eu ainda não vou pegar ele, não, porque eu não sei se vou levar feijão, sabe? Porque eu cozinhei 1 quilo hoje, então eu ainda não sei se eu vou levar. É, vou focar aqui no arroz. Até trouxe uma listinha aqui bem pequenininha, peraí. Olha, trouxe essa listinha aqui, né? É, do que eu tô precisando. Coisa simples mesmo. Até eu fazer compra, é, dia 5. E aí, o arroz que tá na promoção aqui é esse aqui. Não, não é esse. Deixa eu ver aqui no encarte aqui. Que tem um arroz aqui que tá na promoção. Pera aí. Ó, tem. Esse aqui que tá na promoção, que tá 18. E tem esse aqui, ó, que tá R$ 15. Que é esse aqui, ó. Não. Gente, cadê o arroz? Ah, ele tá aqui. Esse. Arroz. Ele tá, deixa eu ver. Ele é tipo 2, sabe? Mas eu já usei muito dele e ele é bem bonzinho também. Então eu vou levar dele mesmo. Tô esperando minha cunhada chegar, que ela ainda não chegou. Ela tá chegando aqui já. E aí, E aí, tudo que eu for pegando, assim, eu vou mostrando o preço pra vocês, tá? Vou mostrar mais as coisas que eu vou comprar mesmo hoje, os principal. E aí, eu vou trazendo vocês aqui comigo no supermercado. Eu vou vir aqui, porque. Ó, o preço do óleo aqui, ó. O soia tá até barato, gente. Tá R$ 8. Vou levar um porque o meu tá pouco já. Tá pelo meio. Tem esse de 8. Esse aqui também tá o mesmo preço, ó. O Sinhá. Mas o soia é bem melhor. Deixa eu ver esse outro aqui. Tem outro aqui também que tá com papelzinho. Ah, tá tudo o mesmo preço, tá vendo? Esse aqui é o Vitale. Eu acho que é desse aqui que eu comprei. Que eu comprei na compra do mês, né? Então eles estão bem em conta hoje, ó. Aí, gente, quero ver aqui um Sazon. Mas olha o preço do Sazon. R$ 5,89. Não vou levar, não. Porque tá bem caro. Tem esses outros aqui, ó.
aqui tá R$3,69. Eu não costumo usar muito desses aqui, não. Mas eu acho que eu vou levar. Porque eu não gosto de ficar sem tempero, sabe? Esse aqui é da Chinesinho. E aí eu vou levar menos um, porque tá bem carinho o sazão tradicional, ó. R$5,89. Vendo? E aí agora eu vou ver aqui o que tem mais na lista. E aí tudo que eu for pegando eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Olha, gente, achei esse feijão aqui, ó. Feijão no prato. Tipo um. Ele tá R$4,89. Eu acho que eu vou levar menos um, né? Pra garantir até eu fazer compra. Porque eu cozinhei 1 quilo hoje. Mas aí... Ai, deixa eu pegar aqui. Mas aí até eu fazer compra, possa ser que falte. E como esse aqui tá baratinho, eu ainda não usei. Se ele for bom, eu falo pra vocês, tá bom? Aí eu vou levar um dele também. Ixi, tá furado, ó. Aqui, tá vendo? Vou pegar outro. Isso aqui, gente, é sacola que eu trago, tá? Porque aqui a sacola é vendida no supermercado. Então, eu sempre trago minhas sacolas. E aí eu tô pegando umas coisinhas aqui até minha cunhada chegar. Vou ver aqui o preço do milho. Ó, R$4,99. Tem esse aqui, que é o Fujini, que tá R$3,89. Esse aqui também tá, que é o Quero. Não, peraí. Ah, tá, o Predileta tá R$4,49. Eu acho que vou levar menos um desse aqui, do Fujini, né? Vou levar só um. Até que aqui hoje tá com algumas coisas em promoção. Eu tô aqui olhando aqui o encarte pra observar o que tá, tipo assim, no preço, né? Ah, ó. Esse sabão IP aqui, geralmente, cadê aqui? Detergente, né? Geralmente ele é bem carinho. Ele é 2 e pouco, tá? R$1,99, vou levar um dele também. Ah, eu vou levar esse sabão aqui também, ó. R$12,98. E aí é isso, ó, o pacote de refresco da Trink tá R$0,79. Deixa eu ver. Ó, o feijão que eu acabei de pegar lá, ainda não tinha olhado aqui no encaixe não. Mas ele tá no encaixe. Aí vou levar açúcar, o açúcar, o Caravelas e o Guarani tá R$3,69 e o União tá R$4. Gente, até que aqui tá baratinho as coisas hoje, viu? Tá com preço bem bom as coisas, ó. Tá vendo? É isso, bora lá. Deixa eu ver essa cartela de ovos aqui. Com 20, tá R$9,98, R$10 praticamente. E é isso, bora lá continuar pegando as coisas. Ó, cheguei aqui no molho de tomate. O molho de tomate tomatíssimo, tradicional, tá R$99. Eu ainda não usei dele não, nem sei qual é. Não é esse aqui não. Isso aqui é da ajuda. Qual é esse molho de tomate? Ah, esse aqui, gente, ó. Tomatíssimo. Tá R$0,99. Ele é novo, ainda não vi dele, não. Ah, então vou levar 2 logo dele, né? 2 ou 3, porque eu uso muito molho de tomate. Vou levar 3 dele. Aqui é a parte do macarrão. Eu acho que eu não vou levar macarrão, porque... ontem meu marido comprou macarrão. Aí eu acho que eu não vou levar. Mas tem vários preços de macarrão, tá vendo? Esse aqui tá na promoção, ó. Parafuso. De 500 gramas tá... ao... não, não é esse. Porque esse aqui é o pena e tá falando parafuso. Ah, tá aqui. Deixa eu ver. Macarrão com ovos à malha, não. É esse aqui mesmo. Ah, tá, tá aqui. Esse aqui, ó.
tá R$2,50. Acho que eu vou levar um. Que eu gosto de macarrão. Esse miojo tá um absurdo de caro. R$2,39. Esse aqui é o Nissin Lame mesmo, né? Mas aqui não tem tantas variedades assim, não. Ó, tem esse aqui de R$1,69. Vou levar só três pras meninas. E agora eu vou ver o que, que eu vou pegar mais. Pera aí. Bom, gente, eu ia pegar um temperinho desses aqui, ó. É, até eu fazer compra, né? Ou então ir na Casas Pedro comprar. Mas olha o preço. R$3,50. Um sachêzinho desse com 5 gramas. Tem uns que depende. Uns é 5, outros é 10. Tá vendo? Tá muito caro. Muito. Olha. Orégano. Chimichurri. Acho que... Quer passar, moço? Eu acho que eu vou levar só um orégano e um chimichurri. Porque eu já tô levando esse outro aqui. Cadê? Deixa eu ver aqui. Já tô levando esse aqui, tá vendo? Esse. Então eu vou levar só esse mesmo. Até eu fazer compra pra ir temperando as carnes, né? Tá muito caro. Aí deixa eu ver por aqui. Ali fica o açougue, ó. Naquela parte ali. Aqui fica os frios. Daqui a pouco eu vou pegar Danone para as crianças. Vou ver se eu acho que minha cunhada, gente. Porque ela já chegou, só que eu ainda não vi ela até agora. Aqui, gente, ó. A coxinha da Asa tá R$9,99, né? R$10 o quilo. Acho que vou levar um pacotinho, né? Já é uma mistura. Isso aqui é o quê? Coxinha da Asa. Não, isso aqui já é coxinha. Tá o mesmo preço. Frangoaça congelada. Ó, tá o mesmo preço. É, é isso aqui. Tá o mesmo preço da asinha. Tu prefere o quê? A asinha ou a coxinha? A asa, né? A asa. Eu vou levar um quilo desse aqui. Isso. Gente, não sei o preço aí onde vocês moram, mas aqui a Qualy, 500 gramas tá R$ 8,799. E deixa eu mostrar aqui o preço pra vocês da Vigor. Vigor, 500 gramas, R$10,89. E a Qualy é bem melhor do que a Vigor, né? Obviamente. Jesus amado. Aqui, ó, o preço da cenoura, o quilo tá R$4,50. Da batata tá R$3,89. Tomate tá R$2,49. Até que o tomate tá baratinho hoje. Ó. Abobrinha tá R$1,99, não gosto. Deixa eu ver aqui da cebola e mostrar pra vocês. R$6,69. A cebola tá mais cara do que o tomate. E lá em casa eu tenho, então não vou levar a cebola. Deixa eu ver aqui o quilo do alho, quanto tá. O quilo do alho tá R$14,98. Tá vendo? Aí eu vou levar só umas batatinhas mesmo. É, uns tomates e umas duas cenouras só, tá bom? Bem no encaixe na parte de trás. Ah.
A costela suína tá barato o quilo lá, ó. R$13,97. A gaúcha tá R$19,90. Essas aqui. Qual é a normal? A normal é a de A100. Do A100. Só que a do A100 não tá aí, não. Costela suína. Costela suína, R$13,97. A costela gaúcha tá R$19,90. E a costela normal, que é a do A100, não tem o preço aqui. Olha, gente, cheguei aqui na seção de açúcar. É, eu já tinha mostrado pra vocês no encaixe, mas o União tá R$3,99. E deixa eu ver aqui o... O Caravelas tá R$3,69. Eu vou levar um do Caravelas. Tinha outro também que tava na promoção. Tava o mesmo preço. Não, acho que não. É esse mesmo. R$3,69 e aqui R$3,99. Aí vou levar só um quilo desse aqui. Esses aí é demerara, né? Essas coisas. Tá muito caro. Olha aí, ó. R$7,99 e R$89. Bom, cheguei aqui no leite. Esse Aurora aqui tá sem preço, ó. Não tem como ver. Nem aqui na parte de baixo não tem o preço. Aí esse leite, o HT aqui, bom de Minas. Nunca provei dele não, ele tá R$7. Tem esse Quatá que tá R$8. Tem o Glória, R$7,99. Hã? Sem cachaça? Bom, gente, já cheguei em casa. Vou mostrar aqui pra vocês as coisinhas que eu comprei, tá? Esse aqui é o grosso. E eu vou mostrar ali pra vocês a mistura. Aí aqui, ó, comprei duas cabeças de alho, mas minha cunhada tirou aqui pra temperar o fígado. É, comprei um pimentão. Essas tanja aqui. Comprei banana. Um repolho. O repolho tava R$2 o quilo. Comprei essa batatinha. Aí, gente, aqui, ó, tem três miojo, um pacote desse temperinho aqui, né? Eu ia trazer Sazon, mas Sazon, vocês viram lá que tava super caro. Aí uma latinha de milho. Gente, aqui veio uma cenoura, eu tinha pegado três cenouras, mas saiu caindo pelo meio do mercado. Quando eu fui passar no caixa, só tinha uma. Aí de temperinho eu peguei esse orégano e esse kimchuri aqui, ó. Aí aqui tem um, dois, três, quatro pacotinhos de suco. Tá na geladeira, Sária. Aí aqui tem dois tabletes de Danone. Aqui tem um quilo de feijão. Tava baratinho que vocês viram lá. Um quilo de açúcar. Essa manteiga coalha aqui, que tava, eu acho que R$8, não lembro, mas eu mostrei pra vocês. Um litro de óleo. Dois pacotes de creme crack. Um pacotinho de macarrão. Parafuso, um pacote de biscoito, rosquinha, um litro de leite. Isso aqui, gente, é não sei o que, uma bebida aí, tava R$2,59, eu acho, se não me engano. É vodka, né? É uma vodka. Tava R$2,59, gente, olha o tamanho. De quantos litros? Acho que é lá um litro. Aqui não tem dizendo, não. Mas, enfim, acho que é um litro. Aí aqui tem três molhos de tomate, ó, esse aqui. Tava 99 centavos. E 5 quilos de arroz. Aí aqui atrás tem um papel higiênico com quatro rolos. Dois detergentes e esse sabão em pó aqui, ó. De 1,6 kg que tava 12 e pouquinho. E aí a mistura foi isso aqui, ó. De mistura eu comprei... Ah, tá, tomate também eu comprei. Botei aqui. Aí comprei essa salsicha aqui, ó, que deu 10,12. Aí comprei essa coxa sobre coxa que deu 11,48. Esse frango aqui é passarinho, que eu acho que tava 7 e pouquinho. É, o saquinho já, sabe? Aqui é coxinha das asas. Deixa eu ver se tem um preço aqui. Não tem um preço, que foi pesado no caixa. Aqui tem carré. Deixa eu ver quanto deu carré. O carré deu R$12,05. Aqui tem peito de frango.
sem osso, que deu R$17,93. Aqui tem linguiça para churrasco perdigão, que deu R$6,55. E isso aqui foi minha cunhada que comprou e me deu um pedaço de alcatra. Então, de misturinha foi isso aqui, ó, tá? É, ah, e tem a calabresa também, tem a carne moída. Ah, tá aqui, ó. A calabresa, ó, que deu R$7,34. E eu vou procurar aqui a carne moída. Eu acho que eu botei no congelador, peraí. Tá aqui, gente, a carne moída também que eu comprei. Minha cunhada tinha colocado no congelador e deu R$14,19. Aí de misturinha foi só isso mesmo que a gente comprou, tá? Aí ela tá aqui fazendo um fígadozinho aqui, ó, pra gente jantar. Aqui tem um macarrão que minha filha acabou de fazer. E aqui tem feijão. E aí é isso. Já tá super tarde por aqui, gente. Uma bagunça, mas vou arrumar agora. Vou guardar essas coisas aqui. E qualquer coisa depois eu volto com vocês, tá bom? Bom, gente, aqui tá a notinha que eu comprei as coisas. No total foram 37 itens. E o valor foi R$214,32. Falem aí o que, que vocês acharam. Isso aqui, gente, é só umas comprinhas mesmo até eu fazer compra. É, semana que vem. Aí vai ser compra do mês completo, tá bom? Se Deus quiser.